São vocês, Bruno? Sou eu. Eu estudo na Universidade de Chicago. É, eu comecei fazendo física e depois de trabalhar um ano com física e tal, esse foi meu segundo ano agora, eu comecei a ficar um pouquinho desanimado e tal, passei para matemática aplicada provavelmente, estou trabalhando com biologia matemática, que é um negócio que estou gostando bastante. É, eu sou eu. Eu achei assim, quando eu escolhi o Chicago, eu fui um pouquinho, não sei, eu vi as universidades que eu passei, e eu escolhi a que eu achei mais, não sei, a melhor em física, assim, então não tinha muito o que falar nessa hora necessariamente, mas hoje em dia, depois de ficar 2 anos lá, eu pensei em falar mais sobre algumas tradições interessantes que tem lá. Isso aqui é uma foto do meu primeiro ano, que todo ano na Chicago tem um negócio que a gente chama de caça ao tesouro, mas é bem uma caça, assim, eles dão uma lista de 300 coisas e você tem que fazer, então, desde assim, fazer uma propaganda da Chicago meio de zoeirinha, assim, até fazer uma catapulta, que foi o que eu fiz no primeiro ano. E é uma coisa assim, você passa 4 dias sem dormir, você trabalha dia e noite, é um negócio muito divertido e especificamente o que eu acho que mais explica assim, o que é Chicago. Você pega as comunidades das casas e dos dormitórios e tal e se junta e só tenta fazer algo legal, tenta, sabe, se divertir bastante sem pensar muito em aula por um tempo, porque é uma universidade muito pesada com aula. E eu acho que é uma das coisas que mais assim, representa o motivo que eu particularmente gosto da Chicago hoje em dia. Enfim, isso aqui, eu coloquei essa imagem porque também foi uma coisa que eu acho muito interessante de universidades nos Estados Unidos. Eu conheci um pouco de universidades brasileiras antes de ir pra lá e eu achei que, assim, são dois sistemas diferentes que você tem que ver qual que você gosta mais, né? Mas no caso, o que realmente me interessou na universidade lá é que você tem muito mais oportunidade pra meio que se diversificar. Então, eu nunca tinha tentado, por exemplo, fazer teatro antes. Foi uma coisa que, assim, eu nunca realmente nem pensei na possibilidade. Eu cheguei lá, um amigo meu me empurrou, fiz uma audição, fiz uma peça, eu achei muito divertido. E essa é a foto de uma peça que eu, no caso, toquei bateria. Que, assim, foi esse ano, no meu segundo ano, que foi uma coisa que, sei lá, eu acho que representa um pouco pra mim o que é legal de ir pros Estados Unidos em comparação com aqui, né? Porque às vezes a gente fica, pô, vou morar fora, vai ser difícil, por que eu vou querer ir, né? E eu acho que é um dos motivos que é legal você pensar, pô, esse esforço todo é legal porque eu vou poder me diversificar, vou poder fazer um monte de coisa que eu nunca pensei antes. Tanto academicamente, quanto nesse caso que eu queria dar um exemplo que eu particularmente acho um pouquinho mais importante do que academicamente, você poder se diversificar como pessoa, né? Descobrir coisas que você gosta que antes nem pensava. Eita. É, tá. No meu primeiro ano eu escrevi um monte de coisa aqui, não sei, dá uma olhada, mas eu não quero ficar lendo assim. Mas o primeiro ano é interessante pra você meio que sair dessa zona de conforto, foi o que eu mais entendi. Você chega lá, você tá num lugar diferente de tudo que você já pensou, porque inevitavelmente os Estados Unidos vão ser muito diferentes do Brasil. Eu particularmente tive mais dificuldade em assimilar, assim, não assimilar com as palavras, mas assim, eu tive uma dificuldade de entender a cultura lá, de entender o que é diferente daqui, que tipo de pessoa que tipo de coisa em mim que eu preciso meio que me policiar, assim, às vezes, sabe? A gente está acostumado com uma coisa aqui e é uma cultura muito diferente. Então eu sou uma pessoa muito aberta, muito extrovertido e tal, gosto de abraço. Eu tinha vários amigos lá que simplesmente não curtiam muito, por exemplo, toque, abraço, né, beijo, sei lá. E aí foi uma coisa que eu tive que me policiar bastante, entender, tipo, sim, isso é muito importante, sabe, espaço pessoal da pessoa, que eu só não estava acostumado aqui, porque todos meus amigos eram extrovertidos, assim, como eu. E, sabe, é uma coisa que é muito importante pro seu crescimento pessoal, eu sinto, porque hoje em dia eu sinto que sou uma pessoa muito mais empática, eu aceito muito mais outras pessoas, porque eu entendo, assim, você vai pra uma cultura totalmente diferente, você entender, eu sinto que eu tô repetindo a mesma coisa várias vezes, desculpa. Mas é o ponto que eu quero passar. É uma experiência muito boa pra você se conhecer mais e conhecer que partes de você são da sua cultura e que partes de você são você mesmo. Acho muito interessante isso. Segundo ano. O que eu escrevi, gente? Ah, sim. O meu primeiro ano foi... O segundo ano foi interessante porque, assim, eu sempre fui um cara que estudou muito. Eu ia muito bem na escola aqui no ensino médio e tal, e eu fui pra Chicago, e mesmo quando eu fiz um semestre na USP, só enquanto eu esperava pra ir pra lá. E mesmo nisso, mesmo na USP eu ainda achava um negócio meio assim, eu estudava um pouquinho, ia bem. Aí Chicago foi um baque porque era uma faculdade muito mais difícil do que eu tava acostumado. Então assim, eu estudava pra caramba e tal, e aí você vai, pô, não tinha nada do que eu queria. E o segundo ano foi meio que pra consolidar, eu meio que entendi a minha ética de trabalho, assim, o quanto que eu preciso estudar, quanto que eu posso me dedicar a clubes, quanto que eu preciso me dedicar a mim mesmo, assim, pô, eu preciso sair com meus amigos, preciso, sei lá, jogar meu jogo de cartas que eu gosto.
Eu acho que o segundo ano é muito importante, porque no primeiro você tá tudo muito novo, é meio que um choque de cultura, só que também tem todo o choque da academia, e você fica muito... Eu particularmente, eu fiquei um pouquinho estressado e tal. Eu acho que o segundo ano é importante pra você se consolidar mesmo, você dar uma entendida que tudo parecia muito, assim, caótico, mas vai ficar tudo bem, sabe? Você vai entender, você vai conseguir consolidar tudo, ter a sua agendinha bonitinha. E foi quando eu meio que, assim, agora eu tô muito mais tranquilo quanto à faculdade, minhas notas estão muito melhores, eu sinto bem mais preparado. Bom, no final acho que quando eu li essa coisa do desafio, que eu tinha que falar, eu acho que o mais importante é você entender que você não tá sozinho, né? Então, eu tive várias coisas lá, eu vivia fora de casa, né? Essa primeira vez vivendo longe dos pais, eu tava namorando na época também, vivendo longe dos meus amigos. E é um negócio assim, sabe, você sempre pode se manter em contato, tem Skype, hoje em dia a gente tem muitos jeitos de manter contato, mas é uma... Não vou dizer que eu me senti sozinho, embora eu acho que seja possível, mas é uma coisa muito... Você tá num lugar novo e é só você lá que você conhece e tal, às vezes, né? Então, eu achei que, assim, eu tava com muito medo quando eu cheguei, eu fiz vários amigos muito rápido. Geralmente essa cultura de dormitórios que tem lá, que a gente não vê aqui, né, ajuda bastante. Então, eu acho que o importante é você... Se você estiver se sentindo um pouquinho mal lá, se estiver se sentindo sozinho e tal, é sempre você lembrar que você não tá sozinho, independente, assim... Você vai fazer novos amigos lá, eu levei algum tempo pra fazer amigos, eu tava também um pouco de medo, assim, eventualmente eu só... Sabe, encontrei a minha tribo, assim. Fiz amigos muito bons. E é sempre bom você lembrar que sempre tem uma solução, sabe? Não ficar muito desesperado. Eu sou uma pessoa muito elétrica e eu começo a ficar desesperado com as coisas. O que eu aprendi? Eu acho que eu não queria me repetir muito, mas eu acho que é importante. Então, por exemplo, tá, eu escrevi aí, sair da zona de conforto é muito recompensador. Eu acho que isso é muito importante. Mas o ponto mais importante pra mim quanto a ir pra uma universidade nos Estados Unidos, e particularmente aí em Chicago, é... Se eu estiver falando muito rápido, minha vida, eu tava falando muito rápido. Aí em Chicago, particularmente, é muito pesada. Eu acho que é importante lembrar que a saúde mental, a sua... meio que o seu bem-estar sempre vem antes de tudo. Então, assim, meu primeiro trimestre lá esse ano, por exemplo, eu tava com 4 matérias, eu tava na board, né, que a gente chama, né, meio que diretoria de 3 clubes, eu tava numa peça, eu tava trabalhando 20 horas por semana, era um negócio meio que... Eventualmente, no final do trimestre, eu tava, tipo... Louquíssimo, assim, nossa, não vai dar, não vai dar. Aí eu falei, tá, eu sou mais importante do que, enfim, tirar A em tudo ou ter um currículo fodão, né, e tal. Então eu peguei, eu saí de algumas coisas, eu me concentrei assim, falei, ah, eu gosto muito disso, vou ficar com isso, com isso, com isso. E no segundo semestre eu tirei uma pausa, no terceiro, que lá são trimestres, né, eu ainda fiz outra peça, já tava mais tranquilo. Então, assim, você sempre tem que lembrar que você vem antes de... Sabe, tirar uma nota boa antes de pegar esse trabalho muito complicado que vai ser bom pro seu currículo. Então, a gente tem que ter um equilíbrio que é difícil de alcançar, mas é bem recompensador quando você alcança. De entender que a sua saúde mental vem antes e ainda assim conseguir dar uma olhada no que você quer e o que é possível fazer quanto ao tempo que você tem, esse tipo de coisa. Tá bom? Opa! Bom, acho que a minha maior... dica, assim, o maior resuminho do que eu escrevi aí é você entender que quando você está procurando uma faculdade... Desculpa, eu não deixei claro, isso aí são dicas para quem está, assim, aplicando agora, que eu acho que faz sentido, já que provavelmente a maioria das pessoas estão assistindo. Mas eu acho que você tem que entender meio que... Como vou explicar? Você pode mudar o seu curso muito tarde na universidade. Como eu falei, eu estou mudando agora, eu estou no terceiro ano, eu ainda... Na Chicago, especificamente, você precisa ter o seu curso definido no final do seu... no começo do seu terceiro ano. Então, assim... Não, eu não acho legal ficar noiando muito sobre, pô, eu quero fazer física, então eu vou pro MIT. Eu quero fazer, sabe, inglês, então eu vou pra Brown, aí você não passa em Brown, você fica desesperado, sabe? É um negócio... Várias universidades de lá são muito holísticas, são muito redondinhas, que eu gosto de falar, eu tava falando com alguém que vai se aplicar há um tempo. E, sabe, você chegou lá, você chegou, pô, passei no MIT, que legal, mas eu não tô gostando de física, mas eu não vou mudar, porque eu vim pro MIT, sabe? Eu acho que é bom você pensar em você e pensar, pô, é isso que eu quero fazer agora, então eu vou me aplicar para essas universidades porque eu gosto delas. Porque elas são boas nisso que eu gosto, mas sempre manter uma mente aberta para pensar que às vezes não é bem o que você quer, às vezes você vai mudar. Então, em resumo, eu acho que a gente tem que pensar que a prioridade é a gente, entendeu? Então você está se aplicando, pesquisa universidades que você gosta, pesquisa universidades que você tem chance de passar e que são muito interessantes para você. Antes de pensar em, pô, vou pegar uma universidade com nome, assim, vou para Chicago porque no meu currículo vai ficar demais, sabe? Às vezes você vai olhar pra uma universidade que tem um nome muito bom, assim, você fala, pô,
Harvard é muito legal, mas tem esse curso aqui, sei lá, na NYU, que é muito mais interessante pra mim, teatro, por exemplo, muito melhor lá do que em Harvard. E aí você vai pegar Harvard porque tem um nome e tal, e eu passei, eu não posso deixar de ir. Eu acho que é sempre interessante nesse momento da aplicação você lembrar que você é a prioridade, o que você gosta é a prioridade, e ter isso em mente quando você se aplicar e quando você passar e for escolher a sua universidade e tal. E é isso? Alguém não quiser? Não tem mais. Se alguém quiser falar, Bruno.Petrucci, mas de qualquer forma ele vai ficar até o final, né, Bruno? Se vocês tiverem pergunta. E agora, como um contraponto da metralhadora que foi o Bruno, a gente vai trazer o Zach. Eu posso entrar, mas também você me falou no último. Não, o Zach foi estratégico para dar o contraponto na.